Virgínia Fonseca aluga avião luxuoso para viagem à Europa com amigos. A influenciadora Virgínia Fonseca acabou mimando mais uma vez, mas desta vez surpreendeu seus amigos e seguidores. Virgínia alugou um avião de luxo da empresa argentina Flyzar com destino à Europa. No entanto, apesar de ter pagado o aluguel da aeronave sozinha, ela levou outros 4 amigos para lhe acompanhar. De acordo com a própria influenciadora, ela fará mais uma aventura pelo mundo antes sempre acompanhada por Zé Felipe, mas acompanhada por amigos. Estamos aqui sentadinhos, vamos decolar agora. Nós vamos jantar e tem internet.